Para começar a comparação, o Moto E7 Plus é um smartphone 4G dual chip com 16,5 cm de altura, 7,6 cm de largura e 0,9 cm de espessura. Por sua vez, o Moto E6S também é um aparelho 4G dual chip, mas com 15,6 cm de altura, 7,3 cm de largura e 0,8 cm de espessura. Na parte da frente, o E7 Plus tem tela Max Vision de 6,5 polegadas HD Plus e câmera frontal de 8 megapixels. Já na parte da frente do E6S, temos display Max Vision de 6,1 polegadas HD Plus e a câmera frontal de 5 megapixels. Agora na parte traseira do E7 Plus vem um sensor de digitais e a câmera principal dupla de 48 e 2 megapixels com flash. Enquanto isso, a parte traseira do E6S também traz o sensor de digitais, mas com câmera principal dupla, de 13 e 2 megapixels com flash. Para rodar jogos e aplicativos, o E7 Plus foi lançado com sistema Android 10 e processador octa-core junto com 4 GB de memória RAM. Já o E6S veio com Android 9 e processador octa-core ligado com 2 ou 4 GB de RAM. Além da bateria 5000, o E7 Plus tem armazenamento de 64 GB para salvar seus apps, fotos e vídeos. Expansível, até mais 256 GB em slot híbrido. Do outro lado, o E6S conta com bateria 3000 e com armazenamento de 32 ou 64 GB. Expansível, até mais 256 GB. Não se esqueça que aqui, na descrição do vídeo, você pode acessar o link para comprar os celulares e acessórios. E para terminar, os destaques finais do E7 Plus são o botão Google Assistente e a função de modo retrato. E os destaques finais do E6S são o design compacto com efeito gradiente e a função de modo retrato. Demais, né? Confira as nossas dicas para os dois celulares. Os links na descrição do vídeo e se inscreva também no canal.